Olá amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Militarizando o Mundo. Nesse vídeo, falaremos sobre os primeiros testes que foram realizados na viatura tipo 08 da Norinco pelo Exército Brasileiro e como isso é determinante para a sua aquisição futura. Desde 2019, que a gigante chinesa Norinco vem tentando vender ao Brasil cerca de 98 viaturas blindadas 8x8, tipo 08, por um preço muito inferior aos concorrentes, que pode facilitar a compra dessas viaturas por parte do Exército Brasileiro. Geralmente, essas viaturas caça-tanques sempre são equipadas com canhão de 105mm, mas que tem a capacidade de receber uma torre de calibre de até 120mm. Entre os finalistas estão o LAV 700 e o Centauro 2 da Iveco. O Norinco é que vem sendo destaque, com a produção local e pela pronta entrega de algumas viaturas, já que em caso de aquisição, o Exército Brasileiro poderá receber em breve algumas dessas viaturas e as demais são produzidas localmente. A China, por sua vez, deu mais um passo à frente dos concorrentes e no dia 11 de novembro apresentou aos militares brasileiros a viatura Norinco, realizando várias manobras, realizando tiros ao alvo e realizando tiros de alta precisão a longas distâncias. Os militares brasileiros também puderam consultar a parte interna da viatura, o armazenamento de munição, a parte de artilharia e também puderam enfrentar estradas duras. Além do tipo 08, os militares também puderam consultar e conhecer outras viaturas, como o moderno carro de combate chinês, além de uma viatura para o transporte de tropas de grande porte. Em 2018 surgiu a nova versão chamada TS-3, depois renomado para o TS-1 Advantage, o qual é originada a versão ST-1BR, com uma torre totalmente reformulada e posicionada à mais traseira do veículo, que permite um grande ângulo de elevação do canhão, garantindo as capacidades do engajamento contra alvos a altas elevações, como aqueles situados nos topos de edifícios, eficientes em teatros de operações urbanas e montanhosas, e o tiro indireto, fornecendo a capacidade de apoio de fogo de até 17 km. E de acordo com a fabricante, essa versão está sendo produzida em massa para o Exército Chinês. Essa versão atende todos os requisitos do Exército Brasileiro. Se quer conhecer ponto a ponto dessa viatura, deixarei um link aqui na descrição onde trago todas as informações detalhadas. Se gostou do vídeo, deixe o seu like. Se não for inscrito, inscreva-se agora e ative o sininho das notificações para não perder diárias notícias. E até o próximo vídeo.